Nós aqui atendemos a mais de 500 famílias. A doação da Castelo Forte, tenha certeza que chegará a cada uma dessas famílias. Desde já, agradecemos. Madre Teresa de Calcutá diz algo muito interessante, que a pobreza não é criada por Deus, né? Mas por mim e por você, quando não dividimos o que temos. Né? Quero então manifestar gratidão a Home Center Castelo Forte, aos seus colaboradores, por esta feliz iniciativa. Querido, eu quero agradecer essa atitude solidária da Castelo Forte. Deus abençoe vocês. Que Deus esteja guardando vocês. Vocês estão sendo o braço estendido da misericórdia nesses dias de caos, de medo, de fome e de necessidade. Este ano nós estamos fazendo um trabalho também com as famílias carentes e nós agradecemos mais uma vez a parceria com a Castelo Forte, né, pelas doações dos arroz que serão encaminhados para os que necessitam também.